Vou ter que adaptar aqui por enquanto, pessoal, só pra gente fazer uns testes. A coroa da. Na verdade, essa coroa da Twist. Com a coroa da Bros. Vou ter que adaptar elas aqui. Eu vou fazer o serviço aqui no torno. Pra gente poder tá trabalhando com ela, né? Eu vou cortar ela aqui nesse ponto mais alto. E vou tá torneando para encaixar dentro dessa outra. Olha, já alinhei ela, já cortei, já alinhei. Aquela primeira que eu tinha mostrado a vocês, eu tava olhando, ela não era da Bros não. Aí eu arrumei outra. Aqui deixei um franco maior para encher de solda aqui. Enche na solda. Passou o acabamento, vamos para lá. Olha, ó, fiz o acabamento na. Comecei no torno, mas ficava uns pontinhos de solda pegando aqui, ó. Aí desalinhava, ficava torto. Aí eu tirei na solda mesmo, na esmerilhadeira. Eu vou colocar no canto.
A bicha ficou boa. Só tem que fazer o banco, né? Que pelo menos tá. Estamos de pé ainda. Só com a cubazinha do reservatório do próprio recipiente, eu dei duas voltas lá. Andei cerca de 300 metros. Não sei se ficou econômico não, mas pelo menos tá andando, né? Vamos dar mão cheia de uma bicada ali. Tem embreagem ainda não, viu? Tá andando sem embreagem. Dá uma bicada igual ao viciado. Amarra o bicho aqui e vamos embora. Eita, o conforto é aqui mesmo.